18, processo 48.550.09.2014, dígito 14. Pedido de impugnação interposto pela Companhia Paulista de Força e Luz em face de decisão da CCE referente à operacionalização do desligamento da empresa Acumuladores Ajax Limitada. Diretor relator, Dr. Reif Barros. Em 17 de junho de 2014, o Conselho de Administração deliberou por desligamento dos agentes dos acumuladores Ajax Limitada, denominada Ajax e Ajax Unidade 3, devido aos reiterados descumprimentos de obrigações regulatórias estatutárias. Em 26 de junho de 2014, a CCE comunicou à CPFL Paulista, distribuidora responsável pelo atendimento das unidades consumidoras da Ajax e Ajax Unidade 3, a respeito do desligamento de tais agentes dos seus quadros associativos. Além disso, a CCE solicitou que a distribuidora adotasse medidas visando a suspensão do fornecimento de energia elétrica das unidades consumidoras para que a CCE pudesse operacionalizar o efetivo desligamento de referidos agentes no ambiente de contratação livre. Contudo, em 18 de julho de 2014, por meio de chamado ativo número 85.717, a CPFL Paulista encaminhou a decisão liminar proferida pela Justiça, a qual determinava que a distribuidora atendesse às unidades consumidoras no mercado cativo. Diante desse cenário, a CCE informou à distribuidora que operacionalizaria o desligamento da Ajax e Ajax Unidade 3 do ACL a partir de 18 de julho de 2014, considerando que a partir de então as unidades consumidoras seriam atendidas integralmente pelo mercado regulado. Em 4 de agosto de 2014, por meio do despacho chamado número 9.875, a CPFL Paulista encaminhou à CCE decisão proferida nos autos do agravo do instrumento 21, 23, 24, 95-62.2014.8.26.000, que concedeu efeito suspensivo à decisão liminar, ou seja, dispensaria a CPFL Paulista de atender as unidades consumidoras da Ajax em seu mercado cativo até a decisão do pleito. Em resposta ao chamado, a CCE informou que o desligamento dos agentes já havia sido deliberado pela Conselho de Administração e que a CCE não figura como polo passivo da demanda ajuizada pela Ajax em face da CPFL Paulista e que a decisão contida no referido agravo do instrumento não tem o condão de reintegrar as empresas no quadro associativo da CCE e, por consequência, do ACL. Em 7 de agosto de 2014, mediante chamado 90.845, carta CPFL 056-OGE, a CPFL manifestou entendimento contrário ao da CCE, pleiteando a manutenção das unidades consumidoras no mercado livre, diante das situações, da situação processual da ação, até a efetiva suspensão do fornecimento de ambas as unidades consumidoras. Em 12 de agosto de 2014, a outra reunião do Conselho de Administração deliberou pela ratificação do quanto exposto na carta 1802/2014, por meio do qual a CCE informou à CPFL Paulista que operacionalizou o desligamento dos agentes Ajax e Ajax Unidade 3 a partir de 18 de julho de 2014. Essa decisão foi encaminhada à CPFL por meio da carta CCE 2345, em 22 de agosto de 2014, a qual, segundo a CCE, foi entregue ao agente em 27 de agosto de 2014. Em 11 de setembro de 2014, foi protocolada pela CPFL Paulista, junto à CCE, um pedido de impugnação contra a decisão do Conselho de Administração, no parágrafo anterior, no qual a distribuidora alega que a CCE estava descumprindo o rito de desligamento previsto em resolução normativa, a resolução 545/2013, e solicita que o desligamento seja operacionalizado tão somente quando efetivada a suspensão das unidades consumidoras. Em sede de juízo de reconsideração, a CCE analisou o pedido de impugnação por meio do relatório técnico GJRE, o número 147, no qual reitera o entendimento que o desligamento dos agentes da Ajax já foram operacionalizados e que a CCE não figura no polo passivo da ação movida pela Ajax contra a CPFL Paulista. Além disso, ressalta o relatório que o pedido de impugnação fora apresentado de forma intempestiva e não deveria ser sequer reconhecido. Adicionalmente, informa o relatório que, em 13 de agosto de 2014, havia sido proferida nova decisão no processo judicial
nos autos do agravo do instrumento, o número 21.23.495-62.2014.826.000, em que foi reconsiderada a decisão de suspender os efeitos da liminar concedida em favor da Ajax, sendo a mesma modificada no sentido de manter a obrigação da CPFL em aceitar as unidades consumidoras da Ajax em seu mercado cativo, sem prejuízo de conferir ao distribuidor o direito de que, caso fosse forçado a adquirir energia no mercado de curto prazo, para suprir a necessidade daquelas unidades consumidoras, pudesse repassar à Ajax o custo adicional do preço que viesse a pagar. Com base no relatório e no entendimento de que não existe possibilidade das unidades consumidoras Ajax e Ajax Unidade 3 serem atendidas ao mesmo tempo no ACL, como pé da distribuidora e no ambiente cativo, como determinado pela Justiça, a CCE decidiu não conhecer o pedido de impugnação por ser intempestivo e encaminhar a ANEEL nos termos do parágrafo 2º do artigo 29 da Resolução 545. Recebido o pedido de impugnação na ANEEL, o processo foi distribuído à minha relatoria mediante sorteio realizado em 29 de setembro de 2014. Após análise do processo por minha assessoria e com o apoio da Superintendência de Regulação Econômica e Estudo de Mercado, SRM, entendeu-se necessário consultar a PGE, que tendo a mesma se manifestado através do parecer 160. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria analisou esse processo por meio do parecer 160/2015, tendo opinado preliminarmente pelo não conhecimento do pedido de impugnação, em razão da sua intempestividade. No mérito, a Procuradoria não vislumbrou qualquer ilegalidade nos atos praticados pela CCE. Isto porque o desligamento dos agentes Ajax e Ajax Unidade 3 foi feito com esteio e medida judicial, que determinou que tais consumidores passassem a ser atendidos no mercado regulado, abandonando, por consequência, o mercado livre. Por fim, a Procuradoria ressaltou que um eventual julgamento da improcedência da ação judicial interposta pelos consumidores, tem o efeito de reintegrá-los ao mercado livre de forma retroativa. Com base nessa exposição da Procuradoria, me permito, eu vou direto ao dispositivo. Diante do exposto de que consta no processo 48.500.005009/2014-14, voto por não conhecer o pedido de impugnação interposto pela Companhia Paulista Força e Luz, CPFL Paulista, em face da decisão da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, referente à operação de desligamento dos agentes da empresa acumuladores Ajax Limitada, ante a intempestividade verificada, e determinar a CCE e a CPFL Paulista que, no prazo de 30 dias contados da publicação desta decisão, estabeleçam em conjunto o procedimento para o registro de todas as informações que possam ser necessárias para eventuais recálculos em caso de reversão da decisão judicial que determinou o atendimento das unidades consumidoras da Ajax pela CPFL Paulista em seu mercado cativo. É o voto. Em discussão? Em votação? Com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria decidiu conforme dispositivo lido anteriormente pelo diretor relator. Próximo item.